13, homenagem especial à Teixeira de Silos. O número 1 é Galo Corvi RMB. É uma fêmea castanha, filha de Corona Corvi, aqui do Teste Teste. O Mesa Teste Teste é propriedade do Orlando Mesquita, Mazé e Farofa da Vovó. É criação do Vante RM, treinada pelo Francisco, pilotada pelo J. Alexandre. Representa Fortaleza do Ceará. O número 2 é Absolute For Me MV. É o macho Jairo, corre de 45 kg. Filho de Corona For Me, na Seita Lupo, no Separatista. Propriedade do Estúdio Bagaceira. É nada mais, nada menos do que 16 proprietários. É a criação do Aras Monte Verde. Treinado pelo Romero, pilotado pelo AR Silva. Representa o estado do Ceará em peso. 16 pessoas em várias cidades, viu? E a número 3 é especial. Tá vindo muito, Pedro. Tá vindo muito. Corre 47 quilos. Filha de Apios King Special da Twitch and Shout ATL. O Vale de Proposal. Propriedade do Rancho RM. Reação do Adriano de Cavalcante. Treinada pelo Polaco, pilotada pelo Samuel. Representa aí a cidade de Caucaia, no Ceará. Essa disputa é em 320 metros. É até o último palanque ali da raia, na estaca. Não é aqui na casinha do Photoshop. É em 320. Só lembrando aos senhores apostadores. Não é na casinha do Photoshop. É lá onde está o Photoshop, no final da raia. Na segunda edição do GP Cidade de Ceará, com a realização do Fórum Pai Eterno e Rei de Assessoria. Desde já a gente agradece a todos os patrocinadores, ao Aras Primavera, Aras Sampaio, Rancho Horizonte, Eletro Central, Farofa da Vovó, LDB Transporte, Fazenda Chapada, Cris Beck, Augusto Automóveis, Rei de Assessoria, Fazenda Aras Claro, Aras Fales, Suprema Rações, Nobres Ouvir Rações, Supéia do Jonas, Clube Online, Jogos Mato Grosso, Jogatina Show, 3F Molés, Volta do Agro, Edgar Lopes, G Farias, Piótica DIR. Na baliza de número 1 vem Galo Formi RMB, na 2 Absolute Formi MV e na 3 Especial Twist. Galo Formi fez uma apresentação nos jogos. Em segundo, Absolute For Me RV fez uma apresentação. Em terceiro, o Fechado Twist tem 3 apresentações, 2 vitórias e 1 segundo lugar. Os animais já estão atrás do partidão, no trabalho de aquecimento e dentro de distância da largada. Galo For Me, Absolute For Me e Fechado Twist. Vocês estão mirando lá o partidão dos animais, faltando apenas a Fechado Twist. Agora sim, todos encaixados. Vão se afastando dos profissionais e vamos ficando por conta do estádio. Galo For Me, Absolute For Me e Especial Twist. Todos encaixados, sempre comportados. O estádio examina os animais. Vai? Gostando, hein? Galo Absolute e Especial. Atenção. Foi dada a partida para o Terreiro. Largaram bem os animais aqui por fora. Especial Twist pelo meio de raia. Se atrapalhou ali o Absolute For Me, Especial Twist apareceu meio que domina a carreira. Especial Twist, vai no For Me, Especial Twist.
viu? Polac aí. Polac é marco. Ei, vai acontecer. O segundo ali vai cair, não faz, viu? Ei, o segundo vai cair. Não pensou, feio com a vaga. Feio, feio, cara. Feio, feio mesmo. Ei, Didi, tu é doido da égua, pá. Olha os quartinhos, menino. City. Só assim, meu amigo, que se eu botar no YouTube, ele vai se queimar, né? Essa mãozinha aí, né? Aqui, aqui. Aqui, vai pra tirar foto agora, né? Humilhado, exaltado. Bora, bora, bora. Bora, menino. Aí você quer continuar com o lugar? Eu falei que também, ferroviário. É a vida, Rodrigo, é a vida. Pois é, ferroviário, vai, vai. Alô, Luxão. A importância na vitória é toda a equipe do nosso amigo Rodrigo, Raimundo, seu Maurício, Polac e toda a equipe. É chamada a panela, essa aqui. A panela é dura, pessoal. Ela não é fácil de quebrar. Gostaria de convidar aqui o Polac, o Rodrigo, o microfone só vai até aqui. Paralisar uma palavrinha aí pela vitória, em especial com isso. Que sua quarta apresentação consegue a terceira vitória e tem um segundo lugar. Uma filha de Abius King Special, na especial, na Twitch de Chave, curvado e propondo. O nome dela é especial Twitch. Olá, com gentileza, você, o Rodrigo aqui, o microfone só vai até aqui. Bora, Rodrigo, bora, Tatu. Tem que estar com o tá. Hoje é a vitória, a alegria da vitória. Aqui, no, na vitória da especial do Luiz, trazendo o seu bom prazer, o homem da especial. Infelizmente, ele não pôde estar presente hoje por um compromisso de trabalho. Mas deixou os agradecimentos a todos aqui. É um cara que batalha muito pelo distrito de Ibatama. Faz um trabalho fantástico social. Aqui na comunidade, tá onde é só chance, pode trabalhar com o Bato Logo na rede social. É o mais próximo do município, apenas 16 anos. Gostaria também de agradecer a todos os patrocinadores que apoiaram o evento, ao Dinal pelo seu desprendimento, de toda a sua família. Procura fazer da melhor maneira possível, tudo que pode, para comer tudo bem. Graças a Deus, uma parede limpa. Aí só o tempo, infelizmente, no percurso, foi uma bagaceira, teve um probleminha, o João perdeu o trigo, mas a gente sabe pelo esporte que isso faz parte. Em nome da Dele Assessoria Original, eu gostaria de convidar o Polac e o Rodrigo para eles fazerem os agradecimentos aqui. O Rodrigão, que é bem quente aqui na Batama, né? Ganhou o GP dos Namorados ano passado com a Cris Ketlin. E agora venceu o segundo derby com a especial turista.
Partir a bolseira, deixar os animais lá no Jockey Club, que é onde é sediado. Mas fez o troféu, Rodrigo. Por mais que vinha aqui participar, ajudou a gente aí com o que é de hábitos, juntamente com o bom, fez a parceria e hoje foi agraciado com mais essa vitória com nós. Boa tarde a todos. Primeiramente, agradecer a Deus. Mais alto, pai! Agradecer os meus funcionários que estão sempre trabalhando com a gente. Sem equipe, a gente não é nada. E agradecer ao Rodrigo e a todos os meus patrões, né, que acreditam no trabalho da gente. A gente trabalha para isso, né? Todos nós treinadores, mas cada dia tem uma sua vitória. E hoje, graças a Deus, foi a nossa vez mais uma vez. Muito obrigado a todos. Rodrigo! Pedro, pode falar com o oficial, Pedro, por gentileza? 17-917. Ano passado, tu lembra? 16-80. Não, tô falando do Derby. O Derby é disputado em 320. O recorde de 301 é da Cris Kesquinha. E agora o Rodrigo é o segundo recordista. Bateu o recorde mais uma vez. 17,91 para o especial do Ipsi. O que dizer dessa marca, Rodrigo? 4 apresentações, 3 vitórias e 1 segundo lugar. Boa tarde a todos. Queria agradecer primeiramente a Deus por essa oportunidade, por mais essa conquista. E agradecer a minha equipe, ao Polaco, a todos que compõem essa grande equipe, que tanto se empenham a cada dia para trazer o melhor resultado para nós. E que essa vitória, ela não é só minha, ela é nossa, certo? Nossa equipe se empenha muito e o Polaco é um cara que vem nos surpreendendo, um cara dos rivais. E é isso aí. Eu só tenho a agradecer, parabenizar o Rinaldo, que é um grande promotor nessa festa. Eu sei o quanto é difícil para poder chegar até aqui e promover um evento desse porte que ela está tendo hoje, juntamente com a geladeira. Não tem nada fácil. O Brasil que sempre está aqui, sempre na direção da coisa, tentando organizar da melhor forma. E me sinto muito honrado pelo segundo ano de vir para cá e sair vitorioso. Agradeço muito a Deus por cada dia, por cada conquista. É isso aí. Tem hora que o senhor só liga a placa, ele está com medo de dizer, mas ele está confirmando a inscrição para o próximo ano, se Deus quiser, na terceira edição. Aí ganhar ela ser tricampeão, aí não vai mais lá. Agora às 16h40, a grande final. Agora não tem mais apio, né? Vamos lá. A primeira vez que veio para cá. Então todos de parabéns, muito obrigado a todos os presentes. E às 16h40, a grande final.